Shalom, você está no podcast Exegese e Exposição Exegese on Demand para você Aqui é o Davidson Bignon Eu sou mestre em ciências da religião Professor de exegese bíblica no seminário Pastor congregacional e também publisher editorial Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Muito bem, então assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Você poderá me dar uma força me ajudando a ampliar o alcance com os estudos bíblicos de qualidade na internet. Estamos aí retornando, graças ao nosso Deus, com o nosso estudo de Apocalipse, né? Depois de aí, alguns dias que não pudemos. É, estar é, realizando esse estudo por problemas técnicos, graças a Deus, retornando aí essa semana, retornando as nossas atividades. Lembrando, estudo do livro de Apocalipse com o Pastor Davidson. Para quem não conhece o Pastor Davidson, ele foi aquele que, ó escreveu escreveu Revelações originais do Salmo 23 ó oh, Pastor Davidson escreveu vale a pena ter esse livro vale a pena ler meditar nesse livro olha benção benção pura mas ele não escreveu só esse, ele escreveu também um outro livro chamado uh, a ética do Casamento judaico. Oh, vale muito a pena também, vale muito a pena também ler esse livro. Pastor Aderson, ele só escreveu esses dois livros? Não, ele escreveu outros livros, o Homem Bicou Tudo e etc. Mas você pode depois é, entrar em contato com ele para ter acesso aos livros que ele já escolheu e outros que já estão aí no forno. Aliás, vamos chamar o pastor Davidson, vamos dar aí um, um tempo aí para ele poder. Conversar conosco, fazer a exposição dele também no livro de Apocalipse. Deixa eu chamar. Pastor Neilson, bom dia, tudo bem contigo? Bom dia, Pastor Aderson, bom dia a todos. Shalom, é um prazer estar novamente aqui trazendo o Apocalipse, né? <laughs> Oi, joia, joia. Pastor Neilson, eu mostrei aqui dois livros que você escreveu, mas na verdade não foram apenas esses dois livros, né? Você escreveu outros livros também. Fala para gente quais são os outros livros que você escreveu. Sim, esses dois aqui são os mais recentes, né, que foram lançados. Tem outros livros ainda, muitos outros livros. Tenho e-books na Amazon, inclusive e-books usando cultura pop, por exemplo, os Simpsons, usando Matrix, aquele filme Matrix. Né? Então, eu tenho livros comentando esses materiais. Tenho também livros devocionais, tem, inclusive um desses livros eu vou estar, né? Já combinei com o Pastor Anderson, de estarmos separando, para estar trazendo aqui como próxima proposta Após o Estudo do Apocalipse. É, é um livro sobre Vitória, né? Vitória os Desafios da Vida. Vai ser bem interessante essa nova série baseada nesse meu livro. Caso você queira conhecer todos os meus livros, são vários, né? inclusive um somente sobre homilética, que é a arte de pregar a palavra de Deus, eu trabalho, na verdade, a nova homilética, chamada A Semente é a Palavra, o livro. A Semente é a Palavra, é um livro de 400 páginas, em que você pode aprender a pregar de modo mais abrangente, de modo a causar impacto na, naqueles que estão ouvindo a sua mensagem. Não né? Então nós podemos, inclusive, se esse for o interesse também do pastorado, somente do nosso público aqui, também trazer algum material sobre esse meu livro. Não é? é bem interessante. Então, se você quiser, acesse o site da editora Contextualizar, www.contextualizar.com.br. Nesse site você encontra todos os meus livros ali. Você clica no, no livro que te interessar e você vai ter informações sobre como adquirir, tanto a versão é, digital na Amazon, todos os meus livros estão na Amazon, na versão digital, e também você pode adquirir na versão impressa. Show, show, show. Então, se os irmãos podem acessar, que os irmãos vão se degustar com uma, uma série de livros, de literaturas e outras é, vídeos também que o pastor Davidson ele tem postado aí, de mensagens, de estudo, para edificação da nossa vida. Pastor Davidson, vamos então orar e em seguida você vai estar, propriamente com a palavra, com o estudo. É, de Apocalipse. Vamos orar? Obrigado, Paizinho querido, por essa manhã. Obrigado, Paizinho querido, pela quarta-feira. Obrigado por ser a última quarta-feira do mês de maio. Reconhecemos a tua bondade, a tua graça, a tua misericórdia sendo derramada sobre as nossas vidas todos os dias, todas as manhãs. E queremos agradecer por isso. Queremos pedir isso aí por aqueles amigos e irmãos que estão em deslocamento e que vão aproveitar para estar assistindo um trecho. Parte dessa exposição que o pastor Deus estará fazendo. Senhor, usa o teu servo com graça, com sabedoria e que a tua palavra, esse estudo, alcance os corações, alcance as mentes, de modo a fortalecer a fé e também, Senhor, quem sabe, levar as pessoas a terem encontro contigo que ainda não tiveram. Essa é a minha oração em nome de Cristo Jesus. Amém. É. Pastor eu fique à vontade. Amém. Deixa eu colocar aqui a, a nossa tela. Muito bem. Já estamos com a nossa tela liberada. Vamos então tratar aqui do comentário geral do Apocalipse, né? onde nós paramos desde a o nosso último encontro, nossa última aula. É, estamos agora na parte final e a parte mais abrangente também, em que a gente vai estudar o livro do Apocalipse. É, já vimos aqui na aula passada, onde paramos, né? é, nesse comentário geral, uma apresentação de várias, é, vários versículos que fa fazem várias apresentações do Senhor Jesus no Apocalipse. Eu vou apenas retomar aqui, mas nós já vimos isso aqui né, na aula passada. Temos aqui alguns títulos aplicados a Jesus. Então, ele é chamado no capítulo 1, versículo 5. De fiel testemunha, primogênito dentre os mortos, soberano dos reis da terra. No capítulo, 1, versículo 13, semelhante ao filho de homem, é chamado de filho do homem, que é uma, uma referência à humanidade de Jesus. No capítulo 2, versículo 18, ele é chamado de Filho de Deus, aqui, dando referência à sua natureza divina. Capítulo 3, versículo 14: Amém. Testemunha e é verdadeira, é princípio da criação de Deus. Nós também falamos na aula passada que ele é o princípio porque ele é o principal, não é? E, na verdade, ele não é uma criatura de Deus, ele, na verdade, ele participou da criação de Deus. Né? Ele é co-criador juntamente com o Pai. Então, esse texto aqui dá esses títulos aplicados a Jesus. No capítulo 5, versículo 5, ele é chamado de o um leão da tribo de Judá, a raiz de Davi. Nós também tivemos a oportunidade de ver vários versículos que falam sobre essa questão. Né? É, é, versículo 6 é chamado de cordeiro. Então, olha só, no, no versículo 5 ele, é, ele é leão e no versículo 6 ele é cordeiro. Né? Duas imagens aplicadas a Jesus, o leão simbolizando sua realeza, a sua força, o seu domínio, e o cordeiro representando o sacrifício, a sua mansidão, o fato de ele ter morrido, né? Então, é, são duas figuras muito importantes que representam o Senhor Jesus. No capítulo 6, versículo 1, temos mais uma vez o cordeiro, e em muitos outros versículos também o cordeiro é mencionado. E é próprio né, do linguajar do evangelista João, é, escrever sobre isso. No capítulo 12, versículo 5, é chamado de filho varão, novamente uma referência à sua natureza humana. No capítulo 17, versículo 14, Cordeiro, Senhor dos Senhores e Rei dos Reis. 19, fé é fiel e Verdadeiro. 19, 13, Ele é o Verbo de Deus, Verbo que é a palavra em ação, né, como. O próprio João disse no seu Evangelho também. 19 e 16, ele é rei do G, Senhor dos senhores. Sempre assim, ó, Senhor dos senhores, né? Essa expressão, o primeiro Senhor é maiúsculo, porque é referência a Deus ou a Jesus, no caso aqui. E o Senhor, já, o seu senhor, senhor dos senhores é minúsculo, porque se refere aos senhores humanos. Então, ele é o Senhor dos próprios senhores, não é? Ele, no capítulo 22, versículo 16, ele é raiz, geração de Davi, é a brilhante estrela da manhã, é a estrela da alva. Queridos, o pastor Davidson caiu, ele já está de volta. Pronto, voltamos. O caíra é do homem é o levantar é de Deus. É isso aí, vamos só... Vou colocar novamente cair, a né? tela aí. Depois da queda, né, vem a bonança. Então, estamos aqui. É, fechando aqui, né, com o capítulo 22, versículo 16, era é chamado de A Raiz, geração de Davi, a brilhante estrela da manhã. Essa brilhante estrela da manhã é a estrela da alva, e ela anuncia o dia né após a noite. Então, é uma figura bastante interessante, é uma imagem forte e interessante também na cultura judaica. Tá? Então, é, todos esses títulos aqui são aplicados a Jesus no livro do Apocalipse, todos eles tendo uma riqueza de significados muito grande. A carta às sete igrejas, temos então aqui né, as famosas cartas às sete igrejas da Ásia, todas elas também no início do Apocalipse. Então, aqui, ó, esta é a parte mais simples e, consequentemente, a mais citada do Apocalipse. Porque ela, na verdade, é uma parte que se refere a situações reais, concretas, das igrejas daquele período. Então, essa é uma parte que não tem tanto simbolismo assim, né? por isso ela é, mais, ela é mais fácil. O livro foi enviado, então, às sete igrejas da Ásia, e para cada uma delas havia uma mensagem específica. As cartas seguem quase sempre este esboço abaixo né? quase sempre porque há uma pequena variação. Mas segue esses oito tópicos aqui, né? Cada carta. Primeiro, identifica o destinatário, que é o anjo da igreja da a igreja tal, né? A igreja da Ásia lá. Esse anjo aqui é uma referência ao líder da igreja, ao pastor da igreja, tá? Então, sempre identifica o destinatário. Depois, o autor, que é o próprio Senhor Jesus, né? Ele é apresentado na, nessa carta em particular. Depois, Apresenta o conhecimento do Senhor sobre a igreja em si. Ele apresenta um detalhe que demonstra o seu conhecimento da igreja. Um elogio em relação às qualidades da igreja. Ele primeiro começa elogiando. Após apresentar o um conhecimento do Senhor sobre a sua própria igreja, ele elogia o que tiver para elogiar. No caso de Laodiceia, não há nenhum tipo de elogio. Depois, é uma repreensão contra os erros dessa mesma igreja. Depois de elogiar, ele apresenta os erros que precisam ser consertados. No caso de Filadélfia, não havia erro que fosse digno de ser mencionado, apenas elogio. Depois, aviso sobre a vinda do Senhor o juízo divino. Depois, o conselho para a solução dos problemas mencionados, no caso aqui, quando há problema mencionado, né? E, por fim, a carta termina com promessa aos vencedores uma promessa apresentada aos vencedores. Vencedores aqui são aqueles que perseveram no meio da tribulação, no meio da perseguição romana. Então, aqueles que perseverassem até o fim da sua provação, da sua perseguição seja terminando com morte física ou não a pessoa então era elogiada e recebia uma, uma bênção, um prêmio né pela sua pelo seu esforço, pela sua luta e perseverar na fé tá bom aqui no diz respeito à salvação espiritual que a salvação é nós alcançamos pelas obras de Cristo e não pelas nossas próprias obras não é? mas em termos de recebimento de galardão, busca de santidade, proximidade de Deus, isso sim é feito por nossas obras. Então, tudo isso aqui é, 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 é uma promessa àqueles que se esforçam para prevalecer diante dos sofrimentos, tá bom? bom? a igreja de Filadélfia não foi repreendida, a de Laodiceia não recebeu nenhum elogio. Curiosamente, o um sínodo realizado em Laodiceia no século IV, naturalmente depois de Cristo, negou reconhecimento ao Apocalipse como livro canônico. E aqui é apenas uma curiosidade, não é? Não é um fator determinante para nenhuma interpretação, é apenas uma curiosidade. Em algumas das cartas, percebemos uma relação direta entre a apresentação que o Senhor faz de si mesmo e também é, sobre o conteúdo da mensagem. Tá? Então, você tem, por exemplo, aqui, Algumas figuras que aparecem. Né? Na, na carta a Éfeso, é, ele, apresenta como, ele é apresentado como candeeiro, né? que é uma representação, uma relação direta entre a apresentação que o Senhor fez de si mesmo e o conteúdo da mensagem. Então, Jesus é o candeeiro é, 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 né? na igreja Éfeso. Na carta, aliás, a Éfeso. Na carta a Esmirna, ele é apresentado aqui como morte e vida. Em Pérgamo, espada. E em Filadélfia, a porta aberta ou fechada. Né? São questões também curiosas aqui, como se aparece nesses capítulos aqui do livro do Apocalipse para essas cartas em definitivo. Né? O candeeiro, para quem está meio perdido aí, é aquela lamparina, né? aquela lâmpada feita de barro onde se colocava... Eu até, eu até tenho um, um, um exemplo aqui, mas... É, não tem como pegar aqui agora. Né? Mas é aquela lâmpada de barro, bem primitiva, é que se colocava o azeite, e colocava o um pavio e então se acendia. Esse é o candeeiro. Tá? É, é apresentado com morte e vida também, porque ele, ele tanto é, tem o um domínio né, sobre a morte, quanto também sobre a vida. A espada, porque se refere a juízo. Aqui a gente está vendo o livro do Apocalipse que é o juízo contra os pagãos, contra os gentios e claro a libertação a salvação do povo de Deus né por fim a porta aberta ou fechada traz essa ideia de dar acesso ou tirar o acesso não é? Cristo então é apresentado dentro do seu conteúdo nessas quatro cartas aqui dessa maneira nas outras cartas essa relação não está tão clara assim talvez tenhamos perdido um pouco das características originais quando o texto foi traduzido para a língua portuguesa tá por isso que não deve ter ficado muito claro mas nessas quatro aqui pelo menos está claro aqui o tipo de referência como Cristo se revela nessas cartas aí tá bom bom entre as teorias existentes sobre as sete igrejas destacam-se as seguintes aqui é uma forma de interpretar né? essas cartas às sete igrejas da Ásia menor. Então, a primeira teoria diz que as sete igrejas representam a história judaica. Observe a citação de Palão, Jezabel, sinagoga, etc. Não nos parece razoável essa suposição. eu também penso que não faz sentido, não é Porque é parecido até com aquela abordagem histórica que tenta enxergar partes na história, seja Judaica no caso aqui, seja na história cristã, como é o caso da abordagem histórica né, do Apocalipse, e tenta forçar a barra para encaixar o que o Apocalipse fala com certos acontecimentos históricos ao longo do tempo. Né? E eu acho forçação de barra, por isso que eu também não sigo essa teoria 1, um, que apresenta as sete igrejas como é, é, fases históricas da, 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 da fé judaica ou da história judaica. Né? Eu não, não tenho. Essa, eu não sigo por esse caminho, tá bom? Teoria 2: as sete igrejas representam a história eclesiástica. É a, mesma, é a mesma ideia aqui da história judaica, mas agora a história eclesiástica, que é propriamente aquela ideia da abordagem histórica, né? Ou seja, cada igreja representaria o período da história da igreja desde o seu nascimento até a vinda de Cristo alguns defensores dessa ideia é, chegam a dividir a história entre as igrejas. das visões sugeridas é a seguinte: Éfeso até o ano 100 depois de Cristo, Espirna de 100 a 316, Pérgamo de 316 a 500, Teatira de 500 a 1500, Sardes de 1500 a 1700, Filadélfia de 1700 a 1900, Laodiceia de 1900 até o fim dos tempos. Ou seja, estamos hoje na pior fase, segundo essa teoria, que é a fase da Laodiceia, onde não teve elogio para a igreja. Então estaremos vivendo esse período de apostasia atualmente. Tá? Enfim, é uma forma de interpretar, mas eu não sigo por esse caminho também, não. Tal tá? então, possibilidade é bastante interessante, mas não encontramos fundamento suficiente para comprová-la. Por outro lado, a colocação de datas é bastante temerária. Por mais razoável que possa ser tal interpretação, não podemos perder de vista o fato de que a mensagem de Deus, às sete igrejas, de modo geral, é também direcionada a nós hoje. Então, há aspectos de cada carta a uma dessas sete ou a todas elas, que são aplicáveis hoje. Então, não faz sentido ficar aprendendo apenas a períodos históricos cada igreja, cada carta dessa para as igrejas. A teoria 3, portanto, já ficou muito claro que é a que eu sigo. Né? As sete igrejas são apenas aquelas da Ásia às quais o Apocalipse foi endereçado, ou seja, uma abordagem mais concreta, mais histórica mesmo. Né? É, é, essa posição é literal e perfeita em sua afirmação, que é a abordagem preterista, no caso. Né? É você olhar para o contexto histórico imediato em que as cartas foram escritas. Contudo, se a aplicabilidade das cartas fosse restrita àquelas igrejas apenas, né? então não haveria motivo para que tais mensagens chegassem a nossas mãos hoje. Então, enfim, todo o livro do Apocalipse nos seria estranho e inútil, pois foi originalmente destinado apenas às sete igrejas da Ásia, ponto, ficou por lá. Né? O entendimento literário está exato. Mas não podemos desconsiderar o peso simbólico do próprio texto em si. Não é? Então, o próprio número 7, significando perfeição, totalidade ou plenitude, faz com que as sete igrejas representem a totalidade da igreja de Cristo, em todos os tempos e em todos os lugares. Então, a teoria 3 é que eu sigo porque dá uma ênfase à parte histórica, tenta enxergar. Nessas sete igrejas, aspectos históricos muito concretos e que a gente então consegue localizar é, é, o conteúdo dessas cartas para as sete igrejas históricas da Ásia. Mas também há elementos que você pode extrapolar a própria, o próprio limite histórico e trazer de modo simbólico, de modo a trazer edificação espiritual para a nossa vida hoje. tá? Essa é a teoria 3, é a teoria que eu sigo e eu acho incoerente a teoria 2 e a teoria 1, um, que tentam fazer uma abordagem histórica, é, inter, é, como, como diz, né? uma abordagem histórica é, é, diacrônica né? ao longo de vários períodos. Eu não sigo por esse caminho, tá bom? Eu, portanto, sigo a teoria 3, que localiza historicamente as igrejas da Ásia, percebe situações locais das igrejas, para poder entender por que, que Jesus disse é, uma coisa ou outra, mas também é, está aberta a interpretação para simbolismos que possam edificar a nossa vida hoje, ok? Esse é o caminho que eu sigo. Tem uma outra tabela interessante aqui, que aparece em nossa apostila, e lembrando que se você não tem ainda a apostila, basta fazer contato com o pastor Edson ou então entrar no site da editora contextualizar para que você possa baixar gratuitamente na seção de e-books do site. Lá, lá você consegue encontrar a apostila completa do nosso estudo do Apocalipse, tá bom? Bom, nessa tabela aqui, nós temos a adoração no livro do Apocalipse. Como que aparece a adoração no livro? A adoração é um elemento de grande destaque no Apocalipse, o tema central é o combate entre o bem e o mal. Esse eterno conflito entre o bem e o mal, né? Os seres humanos ou celestiais demonstram o seu posicionamento nesse conflito através da adoração que prestam. Ou seja, quem presta adoração à besta, ao próprio Anticristo, esse está seguindo por o caminho do mal. E aquele que presta adoração a Jesus, a Deus, está seguindo pelo caminho do bem, não né? É uma dualidade, sim, no Apocalipse, e aqui não há muito espaço para meio termo, não. Se você está no muro, você está no lado errado, você escolheu o lado do mal, tá? Muito bem, então, um dos grandes desejos de Satanás é conseguir para si a adoração, que é devida somente a Deus. E você pode ver isso aqui em Apocalipse 4.9, né? Na própria situação de tentação que Satanás fez para Jesus. Como está aqui na sua tela... E disse-lhe, tudo isto te darei se prostrado me adorares. Né? Então, Satanás, aqui, curiosamente, está apresentando a Jesus a propina. Ó, vou te dar a propina aqui, a riqueza do mundo. Se você me adorar, recebe a riqueza, recebe a propina. Não é? E Jesus, claro, rejeitou essa oferta de propina espiritual, digamos assim, né? essa corrupção espiritual. Bom, então vamos aqui aos textos, né? tem várias passagens aqui. Como a adoração é, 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 é apresentada, ou para quem a adoração é apresentada, nesses versículos aqui. Então você tem a adoração a Deus, a Deus é o cordeiro, aqui no lado errado, né? a adoração a demônios e aos ídolos, também a Deus, o dragão é besta, a imagem da besta um anjo que foi uma adoração é, oferecida ao anjo mas ela foi recusada pelo anjo né? então você percebe Deus e Jesus que é o Cordeiro eles podem receber sem problema a adoração né? é, os demônios ídolos e a imagem da besta, eles recebem a adoração mas indevidamente eles não são dignos de ser adorados eles recebem com prostituição espiritual e a, o único que, é, rece, que recebeu oferta de adoração, mas recusou, foi o um anjo, não é? Aqui, em duas passagens, aparece o um anjo aqui recusando a adoração. Porque, de fato, ele sabe o, o seu lugar, não é? Ele não merece a adoração, tá bom? Então, você tem aqui as passagens, desse lado, e aqui a adoração oferecida a quem? E aqui você percebe qual caminho foi escolhido caminho do bem ou o caminho do mal, dependendo para o nível de adoração ou para quem é direcionado a adoração, né? Em Apocalipse 8.1, verificamos que houve silêncio no céu durante meia hora. Vamos dar uma olhadinha lá para confirmar. Apocalipse 8.1. Em evento aberto, o sétimo selo fez-se silêncio no céu quase por meia hora. O que é interessante a gente perceber é porque aqui dá uma anotação de tempo. Quase meia hora, mas no céu já não há mais essa questão temporal. Não é? Então, como, como que eu vou entender isso? Por, um, por uma tarde, né, por um período, esse silêncio aconteceu. E a gente não sabe exatamente se é meia hora literal, se é apenas um, uma notação temporal simbólica para a gente entender que por um período lá teve silêncio, enfim não está muito claro para a gente qual é o modo correto de interpretar. Isso só é uma curiosidade, já que no céu, no céu escatológico aqui, no céu escatológico já não há mais é, essa definição temporal, né? porque a eternidade é atemporal, e ali já era o domínio da eternidade. Então é interessante, e a gente pode descobrir isso, nessa, esse detalhe lá no céu, tá bom? Quando chegarmos lá naturalmente. Né? Em Apocalipse 8, 1, então verificamos que houve silêncio no céu durante meia hora. Isso nos faz deduzir que existe um som de louvor e adoração constante no céu, porque se houve silêncio é porque havia som de adoração, talvez por toda a eternidade. Né? João viu os 24 anciãos e os seres viventes que adoravam a Deus e ao Cordeiro. Ele viu a adoração acontecer lá no céu, né? provavelmente o tempo todo aqui, como os querubins né, da visão de Isaías, que ficavam o tempo todo declarando com essa adoração a santidade de Deus. Bom, é, as impressionantes profecias do livro estão intercaladas com manifestações de adoração e cânticos em sua visão do céu, João viu o santuário e também peças que nos lembram o tabernáculo e o templo do Antigo Testamento. E existe no céu um lugar de culto utilizado pelas hostes celestiais. Ali também adora, adoraremos a Deus e ao Cordeiro pelos séculos dos séculos. Então, a adoração ela tem uma tem um lugar muito especial na, no céu escatológico dessa. Visão escatológica que vai também é, é, pontuar qual a nossa função na eternidade. E aqui vem uma questão interessante, né? trocando aqui, né? falando é, falando de modo assim até engraçado, né? para a gente poder perceber, o que, que a gente vai fazer no céu na eternidade. Vamos ficar eternamente tocando arpas, louvando ao Senhor, e só isso? Será que estaremos servindo a Deus de outra forma além da adoração? Aliás, a palavra adoração em hebraico significa serviço. Culto a Deus significa servir a Deus. Então, é, servir a Deus ou cultuar a Deus da cultura judaica é a mesma coisa. Então é interessante a gente começar a pensar nisso. O que faremos por toda a eternidade? Apenas cantar louvores? Um cântico novo a cada momento? Se bem que o momento é uma anotação humana e não uma anotação de eternidade, porque o tempo lá já não vai estar existindo, como que a gente vai entender isso? Né? Esses mistérios ainda permanecem não revelados, mas eu creio que faremos alguma coisa assim, né? é? Faremos alguns serviços ao próprio Deus, né? Enfim. Podcast, Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom! Aqui é o Davidson Pinhon e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Shalom. Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o Reverendo Davidson Binon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Binon nos traz uma tradução correta do Salmo e uma interpretação sóbria. Sem exageros dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. amor e juízo é uma outra parte interessante também que nos faz entender né, essa essa, é, essa conjugação do amor de Deus que perdoa que dá graça que abençoa em confluência perfeita com o juízo o juízo que não perdoa que não dá graça mas que pune. Entendeu? Então, na balança de Deus, há equilíbrio entre o seu amor perdoador e o seu juízo castigador. E isso é importante a gente enfatizar, porque por causa do politicamente correto, hoje em dia, as pessoas só, somente dão ênfase ao amor de Deus. Claro que isso é o mais importante, é isso que Jesus revelou quando ele esteve aqui na terra. E essa é a grande revelação que norteia a nossa vida espiritual até hoje, né? Entender Deus como um Pai amoroso. E não apenas como um Pai, como um Pai distante, castigador, severo demais. Percebemos, então, que, de fato, o amor de Deus foi uma revelação revolucionária, digamos assim, desde o Novo Testamento. Mas a ênfase somente no amor não é uma ênfase. Que demonstra Deus de fato como Ele é por completo. Ele é amor, sim, mas Ele também é juiz, Ele também exerce juízo. E quando Ele definir é, que é basta, acabou o tempo, agora é punição para os ímpios, quando Ele define isso, sai de baixo, meu filho, entendeu? Porque quando Ele define que o seu juízo vai entrar em curso, Ele é implacável no seu juízo. Contra aqueles que são naturalmente contra ele, tá bom? Não brinque, se você ainda está com a sua vida espiritual aí, ainda é cabaleante, distante de Deus e achando que vai por com a barriga, não se empurra com a barriga, enquanto ele está esticando o tempo de graça aqui na terra, você precisa se consertar, você precisa se aproximar dele. Em certidade, se você não fizer isso, não tiver uma vida de oração, de total entrega, de estudo da palavra, você corre um sério risco de estar do outro lado do espectro. E, em vez de receber amor e perdão, recebe juízo no final. É né? isso, é coisa muito séria e você precisa levar isso em conta, tá? Mas amor e juízo, então, vamos ver essa. Essa conjunção entre amor e juízo no Apocalipse, né? João, discípulo amado, fez do amor, é, do amor um dos seus principais temas, tanto no Evangelho quanto também nas cartas e aqui no Apocalipse. É, em Apocalipse, porém, o amor de Jesus e da igreja é mencionado apenas até o capítulo 3. Até o capítulo 3, há amor, a ênfase do amor. Do 4 adiante, acabou o amor. É juízo, tá bom? Ao falar da igreja de Filadélfia, Jesus declara: Eu te amo, em Apocalipse 3,9. Vamos dar uma olhadinha lá, só para confirmar. Eis que eu farei aos da sinagoga de Satanás, aos que se dizem judeus e não são, mas mentem. Eis que eu farei que venham aí adoram, prostrados a teus pés e saibam que eu te amo, para Filadélfia, não é? Aqui ele prometendo vindicar sobre os inimigos da igreja de Filadélfia por amor que ele tem à, à própria igreja de Filadélfia. Então, Filadélfia é, significa amor fraternal, né? Filos, Filadélfia vem de filos, que é o amor fraternal, né? que é o prefixo da palavra Filadélfia, que é o nome da cidade, tá bom? E também a igreja ficava localizada nessa cidade. Então é interessante como ele declara o amor à cidade e à igreja, já que o nome da cidade da igreja significa amor, tá bom? Bom, a partir do capítulo 4, portanto, o tom muda, passa de amor para apenas juízo, né? A partir do capítulo 4, o tom da mensagem muda completamente, não mais se menciona o amor de Deus, mas apenas a sua justiça. A santidade divina foi afrontada pelo pecado. A sua ira manifesta a sua justiça através de guerras, pestes e também de catástrofes naturais. Sabemos, porém, que o amor de Deus é eterno e a sua manifestação ocorre através das portas do Cordeiro e da recepção dos salvos na glória. Tá? Então é algo muito importante a gente entender e perceber o quanto precisamos. Dar a ênfase equilibrada, tanto no amor, mas também quanto ao juízo. O Apocalipse, para nós, é essa semeta que toca alto e nos faz entender de que o juízo já chegou em sua plenitude. Não apenas o amor com o céu, com a bem-aventurança eterna para os escolhidos de Deus, mas também o juízo severo, o juízo direto o juízo implacável do leão da tribo de Judá, tanto aso va tanto vazão, a ira do próprio cordeiro contra os ímpios, tá? Então é importantíssimo você perceber esse equilíbrio do amor e da justiça divina, ok? Visão geral do Apocalipse, uma hipótese de interpretação, vamos, dar uma tra vamos tratar rapidamente é, dessa parte aqui agora. É? Vamos ver até onde dá no nosso tempo. Quando já não der mais, a gente para e segue na nossa, no nosso próximo encontro. Bom, a experiência pessoal de João pode é, representar a experiência da própria igreja em si. No início do livro, ele se encontra vivendo a sua própria tribulação na Ilha de Pátios, né, lutando para sobreviver numa ilha de trabalhos forçados que é insalubre para cristãos. Ele estava preso, portanto, exilado lá em Pátimos. Então, o Senhor Jesus vem até ele. No capítulo 4, João é arrebatado ao céu e passa a ver o derramamento da ilha divina sobre a terra. Assim, a vinda de Cristo proveria socorro à igreja atribulada, levando-a consigo no arrebatamento. Em seguida, a terra ficaria submersa na grande tripulação, Tal interpretação é frágil em sua consistência, pois o texto bíblico não diz que João possa estar representando a igreja. Né? Então, isso aqui é uma forma de interpretar. Tá bom? É, é até uma forma muito comum no dia de hoje de tentar interpretar o apocalipse, seguindo a tese escatológica pré-tribulacionista que entende então que a tribulação vem antes que a tribulação vem depois do arrebatamento a igreja portanto vai estar livre da grande tribulação eu particularmente não vejo dessa forma embora essa seja uma tese muito comum nos dias atuais tá é, por quê porque em toda a história do cristianismo inclusive antes na própria história do judaísmo esse não é o modus operandi divino, não é, tá? É, Deus sempre conduz muitas vezes o seu povo, tanto os judeus quanto os cristãos, conduz as tribulações. O próprio João estava aqui enfrentando a tribulação terrível de perseguição. É, ou você vai achar que cristãos seriam ser lançados no, no Coliseu Romano para serem devorados, vivos, e isso ser um espetáculo para os romanos sanguinários que queriam ver o sangue escorrendo ali, a luta dos patéticos cristãos contra leões, para eles aquela era uma grande tribulação, entendeu? Não a, a grande tribulação talvez escatológica, mas era uma grande tribulação também. E Deus não o livrou da tribulação em si, mas Deus esteve na tribulação, tratando de cada um deles. Isso vai depender do propósito divino em permitir ou não tribulações em nossa vida. Tá? Então, eu não acho que Jesus vai livrar a igreja de enfrentar a grande tribulação. Então, se a nossa geração estiver viva, quando acontecer de fato a grande tribulação, a minha oração é que estejamos preparados para enfrentá-la de modo a dignificar a Jesus, e não de modo a é, negá-lo com, com o nosso medo, com a nossa postura é, de falta de fé. Entendeu? E eu digo isso com muito temor no meu coração, porque, para ser sincero com os irmãos, quando a grande tribulação realmente acontecer, não haverá dúvidas de que estaremos enfrentando essa grande tribulação. E eu não sei se eu mesmo, ou quantos de nós teríamos força para, de fato, não negar Jesus. Né? Já há situações assim em várias igrejas, em várias localidades, em várias localidades no mundo, em que há perseguição contra cristãos. Se você quiser saber mais detalhes sobre a igreja perseguida, entre lá no site e faça contato com as missões Portas Abertas. Eles fazem denúncias constantes e dão apoio também a cristãos perseguidos em países de doutrinação, seja muçulmana, de domínio muçulmano, seja países de domínio comunista também. Não é? Então, todos eles são países que perseguem e matam cristãos. Então é muito importante a gente é, ter em conta isso. Pedir ao Senhor né? que nos dê forças aqui no Brasil, caso algum dia venha se concretizar o sonho de alguns políticos por aí, né? de haver uma perseguição religiosa ferrenha contra a igreja cristã brasileira. Se for esse o caso, que Deus tenha misericórdia de nós e nos dê força para suportarmos as tribulações. Tá bom? Bom, os que defendem o paralelo da, na questão do arrebatamento de João chamou a atenção para o fato de que a partir do capítulo 4 a igreja não é mais mencionada com este nome dentro do ciclo de visões do Apocalipse. Supostamente terá sido encerrado, então, o seu período histórico terreno representado pelas sete cartas. Como eu também já disse, essa é uma visão que eu não sigo também, né? Os fatos apresentados em relação à igreja são bíblicos. A dificuldade está em localizá-los em determinados símbolos e estabelecer a ordem de ocorrência, como eu disse. Né? Eu acho forçação de barra a gente acabar seguindo por esse caminho. Tá bom? É, eu vou só fechar com esse parágrafo aqui. Depois a gente retoma no próximo encontro, por causa do nosso horário. Né? De acordo com esta hipótese, que é muito aceita e essencialmente futurista. A abertura do primeiro selo será no início da grande tribulação. Capítulo 7, 14. Vamos dar uma olhadinha lá para recuperar. 7, 14. Eu disse-lhe, Senhor, tu sabes. E ele disse-me, estes são os que vieram da grande tribulação e lavaram as suas vestes e as branquearam no sangue do Cordeiro. Então, olha só. Né? É, aqui se refere à abertura do sétimo selo e fala de, de fato com o início da grande tribulação, tá? Então há muita especulação quanto a isso e a gente apenas é, tenta entender de modo tanto coerente como o Apocalipse traz informações, inclusive sobre a grande tribulação, né? Então é, esse aspecto mais futurista da grande tribulação ele faz muito sentido. Embora não do jeito muito encaixado, né? hermeticamente encaixado, como se fosse um quebra-cabeça desses né? que a gente compra e tenta montar em casa. É, não é tão assim encaixado nessa hipótese né de você localizar historicamente partes da história da igreja dentro das sete cartas, como eu já expliquei, que eu não sigo essa visão. Né? Bom, é... Essa grande tribulação, portanto, incluirá os selos, as trombetas, as taças e todos os flagelos destinados aos ímpios e as forças do mal. Não é? Então, essa ira de Deus é direcionada aos ímpios, não é para os cristãos. Os cristãos estão fora dessa grande tribulação no sentido de enfrentar a grande ira direta de Deus, não é? Mas eu não sei se os cristãos serão totalmente poupados de enfrentar pelo menos uma parte desse período de grande tribulação. Tá? Essa é uma situação ainda que não está muito claro na Bíblia, não. Tá? Muito bem. No meio da cena, encontra -se o seu dragão, que é referência ao próprio Satanás, né? como nós já vimos, o dragão vermelho. As duas bestas, a do mar e a da Terra, que são. Servas desse dragão, que são uma espécie de corpo desse grande dragão vermelho, que aparece visivelmente. Né? Nós já teremos também a oportunidade de enxergar o que simboliza estas bestas né, do mar e, do, e da terra, tentando, então, usurpar a glória que é devida ao Cordeiro. Isso aqui é interessante a gente perceber que o termo anticristo né, também é uma. Tenta-se conglomerado aqui do anticristo, dragão e as bestas, O anticristo não significa alguém que é contrário a Cristo. Tá muito claro para a gente aqui que o anticristo ele é anti porque ele propõe uma substituição. Então ele quer receber a adoração que é devida apenas a Cristo. Então como anticristo ele tenta se colocar no lugar de Cristo para ser adorado. É, como, como estivéssemos adorando a Cristo. Então, é antes no sentido de se colocar como substituto, e não por ser tudo ao contrário do que é Jesus. Né? Porque, por exemplo, Jesus quer adoração, e, adora, e esse desejo de adoração de Jesus é legítimo, porque ele é co-criador junto com o Pai, ele merece a adoração. Ele é digno, é o cordeiro que é santo e digno de receber a adoração. Já o, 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 o anticristo, o diabo, não é digno mas ele quer adoração também, então não é totalmente o contrário, entendeu? Aqui é uma questão, o contrário aqui é só na dignidade para receber a adoração, mas ambos desejam receber a adoração. Jesus é digno de receber, o diabo não é. Então não é essa questão do, do, do contrário, do oposto total, mas essa questão da substituição. Então o anticristo ele é anti-cristo porque ele quer se colocar no lugar de Cristo. É o falso tentando se passar pelo verdadeiro. Como está na moda hoje, a gente fala é o fake. Né? A fake news é o falso. É o falso tentando enganar se passando pelo verdadeiro. Tá? O dragão é Satanás, naturalmente, nós já sabemos. As duas bestas são o anticristo e também o falso profeta. tá O anticristo, talvez, talvez, é uma hipótese talvez seja um grande líder que vá é, reunir para ele, né, todas as todas as questões de resolver conflitos mundiais, trazer a, a tal falada paz mundial, a democracia defendida, né, essa falsa democracia defendida pelo anticristo. Tudo isso é para enganar trouxa, não é? Tudo isso é para enganar quem é, segue por esse caminho, na verdade, não há é, justiça no mundo que não seja é, é, feita pelo próprio Deus, pelo próprio Senhor Jesus, e não essa justiça falsa, ímpia, produzida pelo anticristo e pelo sistema anticristão de um modo geral, né? que tenta que quer ser adorado no lugar do próprio Cristo. Tudo isso aqui é, é parte né, dessa, dessa atuação anticristã que está no mundo né, desde sempre. E temos visto, a olhos vistos também, né, a olhos-luz aqui, na nossa geração, no nosso tempo, aqui no Brasil principalmente, essa operação do maligno, do anticristo, no sistema que domina o mundo, inclusive domina a nossa nação ainda. Não né? Mas cremos que o Senhor Jesus, não outra pessoa, mas o Senhor Jesus, ele de fato vai nos livrar desse tipo de opressão que o sistema anticristão produz contra os servos de Deus. Né? Então, as duas bestas são o anticristo, que é o líder político, o líder político pélico é, é, também, né? porque ele vai usar exército, enfim, é o líder que mais aparece mas também o falso profeta que assim como João Batista preparou o caminho do verdadeiro profeta do, do Senhor Jesus verdadeiro Cristo o falso profeta que seria uma espécie de anti João Batista ele se coloca no lugar de João Batista ele vai preparar o caminho do anticristo tá e é muito importante que a gente esteja percebendo esses fatos que ocorre hoje em dia, para a gente tentar perceber o quanto de localização há é, entre o que a Bíblia fala, de modo assim, mais aberto, talvez até mais genérico, né, sobre quem é o anticristo, a identidade deles, qual a função. O próprio dragão já é um pouco mais claro para a gente. Né? Agora, quem é o anticristo, quem é o falso profeta, isso a gente precisa ficar ligado para perceber sites, né? Mas eu acho que quando de fato acontecer, quando houver de fato a revelação direta do anticristo do falso profeta, sem subterfúgios, sem mentiras, ali vai ficar as claras o que é. A gente vai conseguir perceber sem muita discussão, né? A gente vai conseguir saber exatamente quem é quem nesse grande enigma que ainda prevalece nos nossos tempos sobre quem é, de fato, a qual é a identidade da besta, das duas bestas, lá no caso, que são o anticristo e o falso profeta, tá bom? É, eu sei que ficou algumas coisas no ar aqui, mas nós temos alguns minutinhos aqui para tirar dúvidas, tempo que é aparecer de dúvidas, e na próxima semana nós vamos retomar aqui, né? a gente pode retomar aqui desde esse parágrafo aqui que a gente acabou de ler agora até seguir aqui com o outro próximo parágrafo tá bom? Joia, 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 que bom, que bom É o pastor dessa havia feito uma pergunta, eu até coloquei em tela de, no que diz respeito quando há, haverá silêncio no céu e ele faz a seguinte pergunta não seria o tempo uma linguagem antropomórfica para que o ser humano compreenda é a pergunta do pastor Décio. Olá, querido pastor Décio, bom dia, grande mestre. Perfeitamente, na minha compreensão é isso mesmo, né? Para quem está meio perdido aqui na casa do pai, antropomorfismo na Bíblia significa atribuir a Deus qualidades ou características humanas. E uma variação do antropomorfismo é a antropopatia. Que é também atribuir a Deus sentimentos que são próprios do ser humano, que é uma forma de aproximar o que de fato acontece lá no céu, na eternidade, e aproximar da nossa compreensão né, para o que de fato está acontecendo lá. Então, de fato, pastor Décio Moraes ele está coberto de razão, na minha opinião, quando interpreta é, esse silêncio por meia hora no céu como antropomorfismo, para que a gente possa compreender que teve algum período ali em que houve esse silêncio e que, de alguma forma, por algum motivo, esse período é curto, a adoração é incessante, no caso ali, durante esse período curto, ela cessou de acontecer lá no céu, tá bom? Joia, joia. Se algum irmão tiver alguma pergunta, possa, pode fazer aí no nosso chat. E aí, lembrando, sempre a gente reserva aí alguns minutinhos no final para estar esclarecendo, respondendo em algumas perguntas, ok? E é bom, é importante que você tiver a sua dúvida, faça a sua pergunta, esclareça a sua dúvida, para que possamos continuar avançando e progredindo. O pastor Décio agradece o esclarecimento da dúvida, ok? Bom, pelo visto. Não estou vendo mais nenhuma pergunta. Nós vamos então agradecer aí ao Pastor Davidson pela oportunidade que ele nos dá de compartilhar o seu conhecimento. Na próxima quarta-feira, se Deus quiser, estaremos de volta aí com mais uma é, mais uma fase, mais uma parcela, vamos dizer assim, mais uma aula né, com o nosso Pastor Davidson a respeito de introdução ao livro do Apocalipse. Vejam que as coisas começam agora. A digamos assim, a funilar, né, o livro do Apocalipse, quando, como o pastor Davidson estava comentando, é, ele agora começa a tratar de algo bem pontual que diz respeito também ao nosso fortalecimento na fé. Quando ele vai falar sobre o juízo, quando ele vai falar a respeito das coisas já se desenrolando, caminhando para o final, isso não é para que é, o cristão esteja com medo, pelo contrário. É para que ele se mantenha firme, para que ele se mantenha fortalecido. Ok? Então, compartilhe aí com outras pessoas, para que elas possam também ser abençoadas, edificadas e ter a fé fortalecida. Lembrando, se você quiser adquirir uma, alguma literatura do pastor Davidson, aqui nós temos uma literatura. Opa, coloquei de cabeça para baixo. Olha, revelações originais do Salmo 23, o pastor Davidson é, escreveu, muito bom, vale a pena ter, vale a pena ler, vale a pena pesquisar, muito bom. E também nós temos um outro livro aqui do pastor Davidson, A Ética do Casamento Cristo Judaico, ok? Um parâmetro para nós cristãos, vale a pena você também ler, vale a pena você também. Ter esses livros aí para que você possa estar lendo, meditando e até mesmo presenteando, ok? E até mesmo presenteando. É, nós estamos encerrando então, amanhã estaremos com Amanhã com Deus e eu quero convidar o pastor Davidson para fazer suas últimas considerações e, gentileza, fazer a sua oração final. Amém. É, para mim é um grande prazer estar de volta. Já estamos chegando quase na parte final do livro do Apocalipse. pastor Dessa dizendo é que este não tem, deve ser o livro que o Revelações do Salmo ele tem. Né? Deve ser a ética do casamento judaico, exatamente. A gente pode combinar então, pastor Dessa, se você quiser receber o né, um exemplar, a gente combina alguma coisa, tá bom? Vamos lá então, para encerrar. E se você não conseguiu a, a apostila ainda, está esperando o quê, rapaz? Faz aí o pedido ao pastor Aderson, ou entra no site da editora Contextualizar, www.contextualizar.com.br. Ali você baixa de graça esse PDF da apostila do nosso estudo do Apocalipse, como também baixa outros livros e books de minha autoria de graça. É só baixar ali. E também tem cursos de graça também para você no site da editora. Você vai entrar lá na linha de cursos. Tem dois cursos gratuitos. Um deles é totalmente de graça também, mas um deles é um resumo do meu livro A Semente e a Palavra, que é meu livro de, sobre a nova homilética. É uma homilética mais avançada. Tá? Meu livro de 400 páginas está todo resumido nesse curso gratuito em vídeo lá. É só você entrar e aproveitar, tá bom? Vamos fazer a oração final, então. Pai, nós te exaltamos por estarmos agora, Pai, estudando mais uma vez a tua palavra no livro do Apocalipse. Pedimos a tua graça, pedimos a tua bênção, pedimos o teu cuidado renovado sobre nós e a força e a coragem do Senhor para que possamos enfrentar os desafios da nossa própria vida, da nossa própria geração. Livra-nos de todo o mal, nós assim pedimos a ti, em nome de Jesus, hoje e para sempre. Amém e amém. Amém, queridos. Estamos encerrando então, mais uma vez, o nosso estudo de Apocalipse. Compartilhe aí. Com outros amigos e irmãos, para que eles tenham acesso a essas informações. E quarta-feira, se Deus quiser, retornaremos aí com a continuação. Deus abençoe a todos vocês. Pastor Davidson, mais uma vez obrigado pela tua participação e pela contribuição no fortalecimento da nossa fé em Cristo Jesus. Tchau, tchau, pessoal. Shalom. Shalom a todos. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e quem sabe até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou o Davidson Bignol, e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja, sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance. Com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.